Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. Eu me chamo Thiago Oliveira, sou corretor de imóveis e no vídeo de hoje vou te mostrar um apartamento incrível. São 238 metros quadrados de área útil, três suítes, home office, além de três vagas de garagem. Sem falar que o apartamento está completamente reformado. Ficou curioso, quer saber mais? Então continua aqui comigo. O apartamento que você vai ver agora é simplesmente incrível. São 238 metros quadrados de área útil, três suítes, um home office e duas varandas. A primeira delas é essa daqui, de frente para esse mar lindo que é a Praia de Candeias, né? O visual realmente sensacional. Essa varanda ela tem uma grande peculiaridade. Ela é feita em um outro nível, um nível mais baixo do que o da sala, o que causa uma sensação muito agradável, além de ser um excelente espaço para tomar um café, como é agora aqui nessa planta, tá? A outra varanda, essa que está aqui à minha esquerda, que é uma varanda gourmet, né? Uma varanda gourmet, uma varanda bem espaçosa, inclusive. Inclusive, durante a obra, o pessoal deu uma boa modernizada aqui, colocou todas essas bancadas aqui no Nanoglass, todos os armários fixos feitos sob medida, já com espaço ali para uma adega e uma cervejeira. Além dessa mesa de quatro lugares e mais um banquinho aqui atrás de mim. Então você tem aqui essa varanda gourmet que pode contemplar também essa vista linda. Deixa eu mostrar para vocês agora a sala de destaque desse apartamento. E olha só que sala maravilhosa, gente. Não dá para negar que realmente o apartamento está muito bonito, né? E um dos pontos fortes aqui desse apartamento é a integração entre todos esses ambientes. Mas o que eu mais gostei aqui, particularmente falando, foi essa sala de jantar. Olha só que coisa peculiar. Aqui na sala de jantar, a gente tem uma mesa de sinuca, que na verdade ela vira uma mesa de jantar. Isso é muito, muito massa, né? Além disso, a gente tem esse excelente móvel aqui atrás, que é uma cristaleira, que deixou isso tudo muito mais lindo, né? Olha só, aqui à minha esquerda, gente, a gente tem o home office, que também era uma suíte, e aí virou home office para poder adaptar a vida da família aqui. Se bem que home office agora é artigo de série nos novos lares, né? Bom, agora eu quero que você continue aqui comigo, que eu vou mostrar para você a área íntima e a cozinha aqui do apartamento. Agora eu vou mostrar para você a área íntima aqui da casa e também a cozinha. E eu quero começar mostrando para você a suíte do casal. Essa eu acho muito legal. Olha só, primeiro porque aqui na entrada a gente já tem esse outro espaço para um home office, que além desse espaço aqui você tem um estante de livros para poder organizar seu material de estudo, enfim. E aqui, olha, aqui no dormitório, vê só que legal. Primeiro que a gente tem uma cama bem grande aqui, com um criado mudo também muito grande, né? Além disso, você tem essa linda vista com a janela que dá a sensação de ser uma janela infinita por conta dessa vista. Ela vai do piso ao teto, tá? Por falar do piso ao teto, todo o piso aqui desse apartamento, na área dos dormitórios, é um laminado claro, que trouxe bastante conforto aqui para esses ambientes. Os pisos da circulação e sala é um porcelanato calacato um por um. Bom, aqui à minha esquerda a gente tem um amplo closet, senhor e senhora também, tá? E aqui na minha frente, gente, a gente tem o banheiro da suíte master, né? Um banheiro muito grande, com um revestimento muito lindo e também com a banheira de hidro. Agora eu vou mostrar para você a cozinha aqui desse apartamento, que também é um espetáculo. Vem comigo. Olha só, aqui a cozinha é muito bem integrada. Né? Uma cozinha muito bem integrada, com espaço amplo, revestimento lindo e a parte de iluminação também é incrível. Olha só quanto espaço a gente tem aqui. Quando eu falo de integração, é realmente bastante integração. Isso porque eles fez aqui uma ilha para o fogão cooktop com essa coifa aqui em aço inox. E aqui você tem a parte da bancada, a parte da pia, com todos os móveis finger de extrema qualidade e tudo muito bem instalado. Né? Aqui a gente tem uma torre quente, né? Com um forno micro-ondas e um forno além do refrigerador de 320 litros. Gente, acabei esquecendo de mostrar para vocês as outras suítes. Me empolguei tanto que acabou passando despercebido. Mas vamos ver agora? Então, essa questão de ter tudo integrado às vezes confunde a gente, né? Então, vamos lá. Olha só, essa aqui é a outra suíte. Suíte bem ampla também, tá? A gente tem aqui uma cama de casal com uma poltrona grande, além de guarda-roupa já instalado. Aqui à minha direita a gente tem o banheiro dessa suíte, que tem o mesmo revestimento dos outros, para que ficasse tudo num padrão. Além disso, as soleiras são em mármore branco polido, ficou muito bonito isso aqui. Essa aqui
é a outra suíte, é a suíte da filha do casal. É uma suíte também bem ampla, suíte bonita, obviamente uma suíte rosa, como um quarto de menina deve ser, tá? E também aqui nós temos um banheiro muito bonito, banheiro amplo, acompanhando o mesmo padrão de acabamento. E agora continua aqui comigo que eu vou mostrar para você a área de lazer aqui do edifício. O edifício Morada da Praia conta com a completa infraestrutura. Primeiro eu quero te mostrar esse lindo salão de festa, que além de muito grande, é muito confortável. Inclusive, ele tem essa bela escada aqui com estilo neoclássico que traz muito charme para esse ambiente para qualquer festa que for realizada aqui. Além disso, você tem quadra poliesportiva em tamanho oficial, playground, pista de Cooper, piscina aquecida de frente para esse mar lindo, sala de ginástica e brinquedoteca. Ah, não posso esquecer de dizer que aqui no prédio também tem uma horta orgânica. Já pensou poder colher hortaliças do seu próprio prédio? Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado. Forte abraço. A gente se vê por aí ou no próximo vídeo. Tchau!